Olá, mis queridos, buenas tardes. ¿Cómo te vas? ¿Pasas bien? ¡Qué bueno! Hoy empezaremos más una clase de español, ¿vale? Nuestra clase de español de hoy es una nueva lección, la lección 8, ¿vale? Entonces, por favor, abran sus libros en la página 92. Vamos a estudiar. Então, queridos, boa tarde. Sejam muito bem-vindos à nossa aula de espanhol de hoje, certo? Primeira aula de espanhol do quarto bimestre. Então, nós iniciamos hoje o último bimestre do ano letivo de 2020, tá? Quanta coisa nós já vencemos, não é verdade? Quantos obstáculos nós já conseguimos vencer? Quantos objetivos nós conseguimos alcançar, não é isso? Isso é maravilhoso. É o mérito de vocês também, tá? Junto com a gente, com a escola. Graças a Deus, nós temos conseguido, né, passar por esse momento de pandemia da melhor maneira possível, né? Temos nos empenhado, nos dedicado para que a gente consiga vencer com êxito todo esse momento que nós estamos vivenciando, tá? Vocês realizaram a semana de avaliações presenciais. Espero que tenham conseguido, né, bons êxitos, boas notas nas avaliações, certo? E agora nós estamos com os dois pés, né, o pé direito e o esquerdo, no quarto bimestre. Então, nós estamos avistando ali o final do ano letivo, certo? E aí, nesse quarto bimestre, eu gostaria, né, da gente reafirmar, que nós possamos reafirmar o nosso compromisso com nossos estudos, com a nossa aprendizagem, tanto nós, professores, quanto vocês, alunos, para que a gente possa juntos vencer também mais esse período, tá bom? Então, empenho, dedicação, assistir a todas as aulas, a aula inteira, tá? São muitos relatos em sala de aula de que muitos alunos não estão assistindo a aula por completo, pulam o vídeo, ou mesmo iniciam, não terminam, e aí a gente percebe isso pelas atividades, a gente percebe isso quando na sala, nas recapitulamos um pouco da semana virtual, né, de aulas remotas. Então, por favor, não vamos nos auto-sabotar, né? Aquilo que eu falo para vocês em sala sempre. A gente não pode se auto-sabotar. A gente tem que fazer de tudo para que a gente consiga evoluir, crescer, aprender mais e não fazer com que a gente regrida o nosso conhecimento, tá bem? É um momento difícil para todo mundo. Porém, a gente tem oportunidades e maneiras de conseguir sair desse período com força, com conhecimento, com aprendizagem, tá? Aprendizagem tanto cognitiva quanto aprendizagem socioemocional. E a gente ter uma rotina de estudos auxilia bastante, né? Tirem as notificações dos celulares de vocês, né? Quando vocês forem assistir aula, se desliguem de tudo que não é aula, foquem, tenham concentração no que vocês estão fazendo, tá? A gente sabe que a concentração, ela é uma arma poderosíssima na aprendizagem. A gente precisa se concentrar, né? Esquecer tudo que está fora do livro, da aula, que é do conteúdo, no momento que a gente está estudando, tá bom? Se desligar mesmo. Então, vamos lá, né? Boa sorte, bom quarto bimestre para todos nós e vamos caminhar juntos, tá bom? Na lição 8, nós temos aí um assunto, tempo, o tempo. Então, como que nós vamos estudar o tempo, professor? Então, a gente estuda o tempo de várias maneiras, não é isso? A gente pode falar de tempo de relógio, a gente pode falar de tempo semanal, mensal, bimestral, como a gente está falando agora. Então, existem várias formas de medir o tempo. Só que o tempo que nós vamos falar aqui também se refere ao como está o tempo, nublado, chuvoso, neva, venta, como que tá? Tá muito quente, né, gente? Tá assim, muito caliente o tempo, né? Então, nós vamos conhecer um pouco desse vocabulário, desse universo do tempo. Nesse capítulo, nós vamos refletir sobre a meteorologia e a diversidade de clima. A gente sabe que nós estamos no Brasil, um país de clima tropical, né? Clima bem caliente. Tá? Então, a gente vai conhecer um pouco disso, vai também trabalhar um pouco da previsão do tempo, que a gente sabe que são estudos feitos que conseguem identificar, ou pelo menos deduzir, levantar hipóteses de como será o tempo nos próximos dias, próximos anos, próximos meses.
E também a gente vai ver que tem informações, né, de ligação com o tempo e o clima, tanto para, que isso é de importância, tanto para os aeroportos, né, porque os aviões eles precisam conhecer o tempo para eles poderem, né, decolar. Na agricultura, o plantio necessita-se ter conhecimento também de tempo, certo? É, um esporte, né, jogos, eles precisam ter uma noção de como está o tempo, tá? Então, a gente vai ver um pouco disso. E a gente também vai lembrar que hoje existe uma maneira, né, bem mais moderna de se descobrir o tempo, né, de se prever o tempo com o uso das tecnologias. Então, os pais de vocês, os avós de vocês, eles têm uma maneira que eu acho interessantíssimo e é importante ressaltar isso, que eles conheciam o tempo, a mudança de clima, eles conheciam apenas observando o universo. Né? Então, os avós eles plantavam de acordo com a lua, eles sabiam se ia chover, até o horário do dia era medido pela luz solar e a localização do sol no universo, tá? E com o uso da tecnologia hoje, nós temos inclusive no nosso celular essa medição do tempo, né? E também a previsão do tempo, tá? E para a gente iniciar, tem a leitura contextualizada, que a gente sempre faz, tá? Falando sobre esse tempo. Tá, nós temos dois textos. Texto 1, Radio 20 e el pronóstico del tiempo. Então, aqui nós vamos falar sobre a previsão do tempo no rádio. E o texto 2, nós temos El tiempo en Palma de Mallorca en octubre. Nós sabemos que nós temos os dias de la semana, vale? Nosotros tenemos los meses del año, meses del año. Temos os anos e também nós temos o quê? As estações, né? São quatro estações climáticas que nós temos. Aqui na nossa região a gente percebe com força duas, questão de tempo, clima, e também a gente diferencia pela época das frutas, né? Que estamos chegando, né? Então, nós temos três estações bem definidas aqui no Brasil, né? Eles dizem duas, mas eu gosto de falar do tempo das frutas porque a gente vê bem diferente, né? As mangas. Agora vamos fazer a leitura do texto, tá bem? Vamos ler juntos o texto para a gente poder seguir adiante, tá bem? Vamos para a leitura do texto 1, vale? Radio 20 e el pronóstico del tiempo. Buenos días, oyentes de la Radio 20. En este momento hablaremos de la previsión del tiempo hoy para España. Bueno, empecemos por la región de Murcia, donde hace sol y las temperaturas máximas estarán entre 35 y 38 grados. Entonces, al salir de casa, te pones el protector solar para evitar los rayos ultravioletas. En Cataluña, hace frío y puede llover por la tarde. Es bueno salir de casa llevando un paraguas para evitar sorpresas. Para aqueles que vão ao País Basco, el tiempo estará muy nublado por todo el día, pero no hay previsión de lluvia. Ahora, si quieres ir a Castilla-La Mancha, hace viento fuerte por la mañana con posibilidad de llegar a 60 kilómetros por hora. Después de la música, volveremos con más pronósticos del tiempo. Y ahora, escuchemos la canción Bailando de Enrique Iglesias. ¿Vale? Texto 1. São os pronósticos do tempo, as previsões do tempo para alguns lugares da Espanha, tá? Vocês viram aí no texto que ele indica protetor solar para as regiões que vai fazer muito sol, está muito quente, paraguas para onde pode chover e também ele indica que você tenha cuidado com o vento forte que fará em Castilha, vale? Então, são previsões. As previsões do tempo nos ajudam a nos proteger, né? Perceberam aí que para cada tempo há uma espécie de proteção, vale? Texto 2. El tiempo en Palma de Mallorca en octubre. La ciudad mallorquina tiene un clima típicamente mediterráneo, con unas temperaturas suaves a lo largo de todo el año. También en otoño, cuando además las lluvias son frecuentes y en ocasiones torrenciales. Durante el mes de octubre, las temperaturas descienden hasta los 14 grados durante la noche y los 23 durante el día. Si bien
La temperatura del agua es lo suficientemente buena todavía para bañarse. Llueve alrededor de 9 días al mes con una tasa de 76 mililitros de precipitaciones, ¿vale? La tasa de insolación es de 6 horas del sol al día y el índice de confort baja hasta los 69%, ¿vale? Las previsiones del tiempo en Palma de Mallorca son obtenidas gracias a una plataforma de cálculo que se basa en datos históricos de los últimos 10 años, utilizando de igual forma criterios tales como la sensación térmica, la humedad, la temperatura del agua, el viento y el sol. Prepara tu maleta desde ahora teniendo en cuenta el pronóstico del tiempo en Palma de Mallorca. ¿Vale? Texto 2. Según el periódico inglés The Sunday Times, que es un jornal inglés, él dice que Palma de Mallorca es el mejor sitio para se morar, para se vivir. Entonces, mejor sitio, mejor lugar para se vivir es Palma de Mallorca, del mundo. Então, que é um lugar que não tem nem tanto calor, nem tanto frio. Daí vocês viram aí que a precipitação do tempo aqui, ela se limita a falar de como é o tempo lá nessa região, tempo frio, as temperaturas máxima e mínima, e também sobre a questão das chuvas, tá? Isso é bem importante, alguns aspectos que são citados no texto, tá? Sensação térmica. Porque assim, nós estamos a uma temperatura, mas a sensação térmica geralmente é maior quando está quente ou menor quando está fazendo frio, tá? A umidade, né, quando o clima está muito seco, tá? A respiração da gente é mais dificultosa, o nariz também fica seco, precisa de hidratação, tá? A temperatura da água, que a água mesmo, a gente percebe assim, em alguns lugares quentes, quando você banha no riacho, algo assim, você vê que a água tá fria, mas ela tá mais fria do que a temperatura, né? Então, ela vai mudar de acordo com a temperatura. O vento, né? Isso é bem importante, porque a gente sabe que a brisa esfria muito o ambiente e o sol, porque é quem esquenta, né? O ambiente. Aí, vejam no livro de vocês a imagem, né? De Palma de Mallorca, que é o melhor lugar do mundo para se viver de acordo com o jornal britânico, né? O jornal inglês. Após a leitura do texto, nós vimos algumas palavras, né, no texto aqui que eu gostaria de mencionar para vocês. Nós temos lá llover, llover é chover, lluvia é chuva, certo? Que está lá no texto de vocês. Tempo nublado é o tempo nublado, tá? O que mais que apareceu no texto que é bom a gente destacar? Outono, que é a previsão, né, a estação do ano. Outono, que mais? A insolação, questão da insolação, e também as critérios, né, de sensação térmica, umidade, são palavras do vocabulário relacionadas ao tempo, tá bom? Depois disso, nós vamos responder, compreendendo o texto, a atividade da página 94, 95, vale? E aí a gente viu que no texto, a gente tem várias palavras com sentidos diferentes, né? Elas podem ser literais, certo? Ou contextuais. E aí, fazer uso do dicionário nesse momento é importante, tá bom? Então, o sentido contextual é o significado que a gente interpreta, né? De forma particular e possui um valor conotativo, certo? E a gente tem a palavra tempo de várias maneiras, tá? A gente pode falar do tempo, como eu falei para vocês no início do vídeo, tempo de relógio, um tempo de hora, tempo de dias, de ano, ou tempo relacionado a como está o clima, como está mudando, que a gente fala assim, o clima hoje não tá bom. Mas o que muda, na verdade, não é o clima, é o tempo, tá? O tempo que faz modificações. O clima da gente é tropical, né, do Brasil. Então, vamos lá. Na página 95, isso, nós temos algumas palavras que vocês vão relacionar com a imagem, tá? Então, aqui é o nosso vocabulário, tá bem? Eu vou ler todas as palavras e vou explicar para vocês o significado, né? Vamos lá, primeiro. Niebla, o que é que é niebla? Onde que nós vamos colocar isso? É a neblina, tá? Sol,
Llueve mucho, né? Chove muito. É viento, que é o vento. O que é tormenta? O que vocês acham que seria a tormenta? A tormenta seria uma tempestade, tá? Frio, onde que é esse frio? Calor, onde está fazendo calor? Helado. O que é helado, gente? Helado é frio. Agora vejam pelo contexto. Helado pode ser sorvete no vocabulário de alimentos, por ser congelado, por ser gelo, e também pode ser um lugar frio congelado, né? Um lugar que está congelando, tá? Primavera, estação do ano, primavera, verano, que é o verão, niebe, que é a neve, tá? Aí vamos diferenciar niebla de niebe. Niebla, neblina, e niebe é a neve, vale? Llueve pouco, chove pouco, invierno, que é o inverno, e outono, que é a estação do ano, outono, tá bom? Depois disso, nós temos também uma atividade na página 96. Tá pedindo pra gente escutar uma canção, é infantil, que é Lueba, tá? Eu tenho a música, vou enviar para vocês pelo nosso grupo do WhatsApp para que vocês possam escutar a música, que é Lueba. E aí vocês vão ouvir a música e vão completar a letra da canção que aparece aí para vocês, tá bom? Completar a letra da canção. Após isso, nós temos o Dialogando, né? Nossa conversa de hoje. E o quadro Dialogando, ele traz aí o diálogo sobre tempo. Né? Vamos fazer a leitura do diálogo. Lucy e seu marido leem e observam a profissão de hoje. Vale? Lucy, carinho meu, o tempo para este fim de semana está ótimo para ir à praia. Como está o tempo hoje? Em Buenos Aires habrá buen tempo todo el fin de semana. Por eso vamos de viaje y hacer algunos paseos, salir de compras y comer en un buen restaurante. ¿Qué te parece? La idea es buena, pero ¿no sería más interesante ir a una agencia y comprar una excursión? No, vámonos en coche, amor mío. Vamos a disfrutar muchísimo porque el día está soleado y cálido. Vale? Então, nós temos aqui uma conversa. Eles estão analisando como está o tempo, né? Para que eles possam fazer uma viagem. Isso mesmo. E aí, ela quer ir de ônibus, né? Numa excursão. E ele prefere ir de coche, né? Carro particular. Porque ele quer aproveitar todo o percurso. Porque o tempo está muito bom, tá? Diante desse diálogo que eles conversam sobre o tempo para fazer uma viagem, vocês irão trabalhar também um diálogo, tá? Vocês vão montar como se fosse um roteiro de viagem, igual eles estão fazendo aqui, né? Escolher um local, saber como que tá o tempo para esse local nos dias que você for fazer a sua atividade, tá bem? Fazer o seu diálogo. E vocês vão colocar como que tá o clima, se ele tá chuvoso, se tá nublado, se tá ensolarado, se tá frio, se tá quente, como que tá o tempo nesse lugar no dia que vocês forem fazer a viagem de vocês, tá bem? Relacionando com as palavras do tempo. Então, vocês podem usar as palavras que nós já vimos até então, tá? Podem pegar do primeiro texto algumas palavras e também do diálogo entre Lúcia e Pepe, que é o seu marido, tá bem? Então, queridos, essa foi a nossa aula de hoje. Leitura contextualizada, compreensão do texto e produção do diálogo, vale? Então, nós estamos trabalhando a linguagem, tá? O diálogo nós vamos ler em sala, tá bem? Então, vocês vão levar para aula presencial, quem está indo para a escola semana que vem, e fazer a leitura na sala. Quem não está indo para a escola, que está assistindo aulas de casa, vai fazer a leitura do seu diálogo em áudio e enviar para mim, tá bem? Não precisa ser vídeo, é áudio mesmo, tá bom? E enviar para mim, certo? Eu recebo até semana que vem, no início da semana, porque eu preciso fazer a correção, tá bom, meus queridos? Um beijo para vocês. Hasta nuestra próxima classe. Buenos estudios, buenas tareas. Tchau!